Eu tô aqui com o Maurício de novo no Parque do Zoológico. Ele vai falar um pouco pra gente como é que tá formada essa exposição. Bom, a exposição chama Sobre Ser Animal, é de um projeto, né? É um projeto sobre ser animal, a partir do PROAC, onde eu tô aqui desde o começo do ano como voluntário, trabalhando diretamente no setor de mamíferos com os grandes primatas. Então, eu tive aqui uma conversa com a diretoria e apresentei o projeto, que consistia nessa vivência, e fruto disso seriam desenhos, enfim, coisas que eu ia pensar a partir disso, principalmente pinturas, né? E a proposta foi que eu ficasse então como voluntário diretamente, então desde cuidando da alimentação, trabalhando diretamente com os tratadores, biólogos, veterinários aqui, acompanhando, né, tendo acesso a esse lado, e também a biblioteca, a parte interna, né, do zoológico, para entender um pouco a história desses animais, genealogia, de onde vem. Então isso eu considero muito importante para o tipo de processo que eu tenho na pintura e no meu trabalho, que é ter um contato próximo, ter uma proximidade com os temas que me interessam, com os assuntos, com o conteúdo que me toca. Eu acho importante. Então, de todo esse tempo foram surgindo desenhos, um diário, pinturas, fotografias, que agora estão aqui expostas no espaço, no caminho do zoológico. Então aqui o pessoal da arquitetura e engenharia bolou junto comigo umas estruturas onde as pinturas ficam próximas dos recintos onde estão esses animais. São orangotangos, babuínos, chimpanzés e bugio. Então, as pinturas tão próximas desse recinto, cria-se um diálogo e uma sensação dúbia também, porque eu acho que várias questões foram entrando, além da pintura, das questões de fatura, de procedimento, que eu acho que é o principal em todo o processo artístico e pictórico, mas também essas questões que envolvem e acho que preocupam a todos, ou estão aí na nossa discussão. Então, o que a gente tem aqui é uma parte da Mata Atlântica ainda sobrevivente no estado de São Paulo, e essa relação que se tem com animais, né? Intermediada, e os recintos, os espaços que você tem, onde eles estão confinados. E são outras questões que surgem, né? Mas enfim, a exposição vai ficar aqui até dezembro. Basicamente são pinturas e desenhos em fichas de registro desses animais, de ficha de catalogação interna, que estão aqui no espaço também dos chimpanzés. Thank you.
A babuína foi nesse pontinho. Ela quase, desse jeito. A minha geleia verde foi boa. Deu ruim? Um negócio. A geleia. Legal, né? E olha que tá escrito. Ah, vou pegar isso.